camisa bom. Então eu vou peço para passar a cumprimentar que a mulher do presidente está de aniversário amanhã, né? Amanhã, dia 18, ela está completando 37 anos de idade. Então, antes aí fora. E já me buzinar na orelha, 55 anos de casada. Como é que acontece isso? Ela 37 e 55 anos de casada. Então eu peço ao presidente para entregar um troféu para elas. Mas antes disso eu vou pedir que a rainha convide as pessoas. Ou antes de eu entregar o microfone para ela, a pessoa lá do estande de tiro pediu para avisar 15 para as 8 para quem quiser ficar, rei ou rainha, o estande está ali, à espera de vocês. Uma tirada não custa nada, o problema é acertar o alvo, né? Então, essas rei e rainha ficaram, rei e rainha, ano passado em novembro. Então, a gente tem um ano para se comprometer com a sociedade. Entrega a palavra à rainha. Fala. Tudo mundo embora, então. Por ter ganhado, né? Felizmente não deu o que eu queria, né? Vou falar. Só queria agradecer. Estou feliz de estar aqui. Muito feliz de estar aqui. Obrigado. Palavra ao rei de Xereder, né? Boa noite a todos. Com imensa alegria quero agradecer a presença de todos. Foi muito gratificante estar participando do tiro e ficando rei. Foi a primeira vez que atirei e consegui ganhar. E hoje estamos aí para fazer uma belíssima festa com a presença de todos vocês. Muito obrigado. Palavra, presidente. Princesa, não falo nada, não quero dizer porque eu tenho aniversário. Eita, nós! Eu agradeço a presença de todos vocês. Pois é, né? O meu fica um pouquinho mais velho, não, mais experiente. E eu quero que todo mundo divirta-se bastante, tem comida, tem bebida para todo mundo. Tá bom? Obrigada. Aqui hoje é o Eucalipto Caiovira, que não tem hora para eles vir e ir para chegar aqui no salão. Então eu acho eles um casal super simpático, eu amo eles, como também toda a minha família que está hoje aqui presente e todo o público que está aqui também. Eu agradeço muito, desejo a todos eles uma boa noite de distração aí, que saia todos eles alegres daqui e felizes, com a esperança de ter um retorno novamente. Tá bom, muito obrigada. Presidente. Certo. Certo. Então, sou eu. Eu, sinceramente, primeiramente quero fazer a entrega dos dois troféuzinhos que a gente tem aqui, que a gente sempre dá. É uma lembrança, uma recordação que todos devem guardar, né? Tem que guardar mais no coração, mas pode aparecer mais tempo, fica bem bonitinho também, né? Então vou pedir por onde é que está o seu hino? Cadê o hino? É que fazer entrega do. Quando. Diz que ela falou que ela já você está tocando, né? É um troféu, uma pequena lembrança que a sociedade dá. Salve de palmas, né? E temos um também aqui para o nosso rei. É alguém especial que quer que entregue isso aí para ti? Cadê a Fernanda? Cadê a Fernanda que é a namorada do rei? Cadê a Fernanda? Ah, tá chegando!
a turma pro Mastério ver você entregar o troféu e dar aquele beijinho assim pra turma bater palma. Salve de palmas. Agradecer de coração a todos vocês que aqui estão, em especial ao nosso rei, mesmo a força bonita para nós, ele trouxe bastante convidados, que eu acho que é importante uma festa rei e rainha, é o rei e a rainha vai se empenhar, é a sociedade que está em jogo, né? Precisa bastante gente conseguir manter fazer essas festas, a sociedade vai continuar, mas a gente já sabe muitos por aí que estão balanhando na terra e não querem mais. Mas isso não vai acontecer aqui no Brüderthal, não. Nós somos teimosos que nem alemão. Então isso aí, a gente vai continuar com isso aí. Muito obrigado a vocês todos. Nossa próxima festa aqui só vai ser só ano que vem. Esse ano não tem mais. Né? Mas é dia 20 de janeiro, vai ser um domingo, festa de Reis, dia 20 de janeiro, domingo, com a animação da banda Estrela de Ouro. Então, já estão todos cordialmente convidados para nós começar o ano já fazendo festa e viver feliz, é o que Deus quer. Beleza, gente? Muito obrigado a vocês todos e vamos em frente.